Olha, Bruno, que eu vou contar para vocês. Nós estamos aqui na Avenida Luiz Inácio em Anelo, em frente ao número 9199, sentido Sapopemba, sentido Vila Prudente. Aqui, o talude que separa a avenida na parte de cima, parte de baixo. Descarte clandestino de entulho, bueirão aqui embaixo. E andando um pouco aqui pelo passeio, na própria avenida, na faixa zebrada, você vê no talude pneu ali em cima. E aqui na frente, um baita ecoporco. Bueirão e sacos de entulho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5. Os 30 sacos de entulho. Um outro lá na frente, em plena, um pouco de madeira. Isso aqui em plena avenida Luiz Inácio em Anelo, que hoje se transformou num grande corredor de descarte clandestino de entulho de crime ambiental aqui na região do Sapopemba. Aqui cidade limpa não, aqui é cidade suja, aqui é sampa, é lixeira sem tampa. Mais um ponto na nossa região. Tá dada a bronca.